Vem comigo, né? Vamos aqui a uma, mais uma aula do nosso curso de matemática intensiva aí para o vestibular da UEMA. Dessa vez a gente vai aprender notação científica, tá? Lembrando a você que essa aula faz parte de um curso completo, tá bom? Vamos aqui aprender com questões que eu acho que não tem jeito melhor, né? Vou deixar a questão aí aparecendo toda na tela, bem bonitinha, para a gente fazer. Então, bora lá. Começar aqui pela frase de ação. Ó. O valor em metros da distância da Terra ao Sol em potência é, né? Tudo aqui está em notação científica, que é escrever um número muito grande ou muito pequeno em potência de base 10, tá? Cadê essa terra aqui, viu? Bem aqui, ó. E aí, ó, uma safadeza da UEMA. O valor em metros e deu tudo em quilômetros. Isso aqui, esses 149 milhões e 600 mil, está expresso em quilômetros. E a gente tem que transformar isso para metro. É uma grande vagabundagem da UE, mas a gente tá esperto, hein? Vai deixar isso te pegar negativo, irmão. Negativo. Então, vamos fazer a transformação. Ó, professor, não sei transformar. Meu Deus do céu, calma. Só você perceber aqui, ó. Vou botar uma régua bem aqui, ó. Metro. Para a direita, você tem decímetro, centímetro. Perdão, né? Decímetro, centímetro, milímetro. Tá certo. Milímetro. Tá? Pensei que eu tinha copiado errado aqui, mas. Ótimo. Para a esquerda, você tem os múltiplos, né? Que é decâmetro, tá hectômetro e quilômetro. Isso aqui você tem que decorar, cara. Isso aqui tem que estar tá no teu sangue aí. Tá? Qual é o fator RH teu? É decímetro, de centímetro, milímetro, decâmetro, hectômetro quilômetro. Tem que estar tá no teu sangue isso aí. Quando eu quero transformar de quilômetro para metro, eu multiplico. Como eu estou numa uma unidade é, linear, né? É só metro, é só comprimento. Você vai por 10. 10. Se você estiver em assim área, você vai por 100. Se você tiver em volume, você vai é, por 1.000, tá bom? Já, já a gente vai fazer uma outra questão da UEMA aqui ainda nesse vídeo e a gente vai precisar dessa ideia. Quando eu quero daqui para cá, ou seja, de milímetro para decímetro, de milímetro para quilômetro, eu vou dividindo por 10. Se você tiver em área, você vai dividindo por 100. Se você tiver em volume, por 1.000 e assim sucessivamente. Então, veja. Eu quero sair, vou fazer isso de laranja, de metro para quilômetro. Eu vou andar para cá, não, de metro para quilômetro, não, eu quero de quilômetro para metro. A questão é de quilômetro para metro. Então, olha só, uma casa, duas casas, três casas. Então, vai aparecer três zeros lá, né? A vírgula vai andar três casas para a direita, como ela está aqui, vai aparecer três zeros. Então, a gente vai ter 149 milhões, 600 mil quilômetros. Que eu vou acrescentar mais três zeros para fazer o metro. Agora, em notação científica, a gente vai escolher onde a vírgula vai ficar. Por exemplo, eu escolho que ela fique entre 1 e 4. Então, está aqui. 1,496 vezes 10 alguma coisa. Essa coisa é a quantidade de casas que a vírgula andou para esquerda. Se ela estava aqui, você vai contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Se ela andou para a esquerda, é porque o número é grande. Portanto, aqui é positivo mais 11. Beleza? Isso aqui não está na letra A e não está na letra C, porque o expoente menos 10. Vai estar. Quem tem 11 aqui? Ó? Não é esse. Então, é a letra D, né? Porque a letra D aqui é 1,496. Beleza? Então, a notação científica... Ah, mas por padrão tem que deixar... É, por padrão, a galera deixa uma coisa na parte inteira e o restante dos números na decimal, tá bom? Os zeros você omite. Quem não é zero, você não omite. Observa bem aqui, ó. Detalhe importante, bem aqui, ó. Aqui, perceba que eu omiti todos os zeros, né? Mas os 6 eu deixei. Então, todos os números que não são zero, você deixa eles aí. Só omite os zeros. Vamos ver mais um exemplo? Aqui a gente tem mais um exemplo. Mais uma questãozinha que a Uema cobrou. Então, é o tema que você tem que chegar afiado. Pode estar titubeando. Não, isso aqui não. Vou deixar aqui a página, né? A questãozinha toda aqui. Olha ela aí, ó. Considere uma família que fez um plantio de 15 hectares para o cultivo de bananas. Nessas condições, a medida em quilômetros quadrados. Ó. Safadeza novamente, né? Porque hectare eu conheço que é um, que é 10 mil metros quadrados. Então, o hectare. Um hectare, isso aqui tu leva no teu coração, é igual a 10 mil metros quadrados. Olha aí que legal. Então, eu não vou nem ler o texto, né? Esse texto tá me enrolando. O cultivo do solo é essencial, blá blá blá. Você tem que perceber, né? Eu gosto muito de conversar com as frases de ação porque a gente ganha um tempo absurdo. Não podemos chegar, cara, numa prova sendo pangaré. Não podemos. Então, já sei o que a questão quer. Então, bora lá. 15 hectares vai corresponder a exatamente 150 mil metros quadrados. Né? Se 1 um é 10, por 10 mil, 15 vai ser 150 mil. Então, está aqui, ó, 150 mil metros quadrados. Agora, eu vou tentar só mais para quilômetro quadrado. A UEM é louca, mas tudo bem. O que, que a gente vai fazer aqui? Ó? Vou pegar essa mesma conjuntura que eu tinha colocado aqui para ajudar a gente na nossa questão aqui embaixo. Vou colar ela bem aqui e vou passar a riscar porque eu vou modelar ela que é o meu favor, tá? Pronto, show de bola demais, vamos lá. Ainda há pouco, a gente queria fazer, né, essa transformação aqui, que eu estou apagando só para eu aproveitar o mesmo, a mesma escrita. Então agora eu quero fazer justamente de metro quadrado para quilômetro quadrado. Então todo mundo aqui, deixa eu dar uma apagada aqui, separar esse metro ele ficou despombalizado, né? Então, é metro quadrado, é decâmetro quadrado, é hectômetro quadrado, quilômetro quadrado. Não vou mais tá por 10 e sim por 100, né? Todo mundo aqui que eu precisar. Eu quero de metro quadrado para quilômetro quadrado. Então, o que eu vou fazer? Uma casa, duas casas, três casas. Só que agora é por 100, né? Então, eu estou dividindo por 100. Logo, eu conto os zeros. Eu vou ter seis zeros, né? Ó, aqui eu divido por 100, Tá escrever isso, para ficar bem didático. Por 100... E aqui por 100. Então, eu estou dividindo aqui. E essas divisões vão ter 6 arinhos. A vírgula vai andar 6 casas para a esquerda. Então, bora lá. O que a vírgula andando 6 casas para a esquerda? Vamos lá. Ela está bem aqui, ó. Bem aqui nessa posição. Então, ela vai andar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ela vai parar bem aqui, ó. Então, vai ficar 0,15. Eu não preciso botar esse horror de zero aqui, né? Esses quatro zeros. Mas eu vou colocar só para você ver, ó. Um, dois, três e quatro. Por que, que eu não preciso colocar? Porque 0,15 é o mesmo 0,150, que é o mesmo 0,1500. Esses zeros aqui não precisam estar aí. Beleza? Então eu vou tirar ele daqui. Certo? Isso aqui é a notação em quilômetro quadrado. Agora é que a gente vai fazer a notação científica. A notação científica que a OEMA está pedindo não é a letra A, porque tem 10. Não é a letra E porque tem 10. E aqui tem 15, né? Então, a notação científica é essa daqui, ó. 15 vezes 10 é alguma coisa. 15 vezes 10 é alguma coisa. Que coisa é essa? A vírgula foi para onde? Duas casas para a direita. Então, se andou duas casas para a direita, o expoente ele é menos 2 aqui. Porque é um número pequeno, né? Então, o expoente fica negativo para a gente poder é, reduzir, tá bom? Então, a notação científica sempre vai ser o quê? potência de base 10. A única coisa que muda professor, é quantas vezes eu andei com a vírgula, ora para a esquerda, ora para a direita. Então, qual a resposta aqui é a letra B? Vou já fazer um resumo para você. Olha aqui ó, Nesse exemplo de cima, a gente respondeu ainda há pouco no vídeo, a gente pegou a vírgula andou para a esquerda. Veja que o expoente foi positivo, né? que é um número grande. Nesse exemplo, a vírgula andou para a direita, o expoente ficou negativo, porque o número é pequeno. Beleza? Então, quando a vírgula andar para a esquerda, que é este exemplo aqui, você coloca o expoente positivo quantas casas ela andou. Quando a vírgula andar para a direita, você coloca o expoente negativo quantas vezes a casa andou. Tá bom? Espero que você tenha gostado do vídeo. Pratique com as questões que estão lá nos materiais. É só você acessar a página do curso e baixar. Tá bom? Treine. Tire suas dúvidas lá na comunidade. Você não precisa ficar sofrendo aí por questões, cara. Não precisa. A gente tá lá para te ajudar. Forte abraço para você. Eu te vejo na próxima aula. Tamo junto sempre.